Abra sua Bíblia no livro de Gênesis 28, versículo 15. Gênesis 28, 15. Se as obreiras, o obreiro tiver lugar, podem sentar. Tá bom? Agora silêncio, não converse, por favor. Faça silêncio. Se puder desligar seu celular, ou pelo menos abaixar o celular, faça isso. Agora eu queria que você, por favor, prestasse bastante atenção. Gênesis 28, versículo 15. Vamos cantar essa música, Alvo Mais Que a Neve. Vamos lá. Bendito seja o Cordeiro que na cruz por nós padeceu. Bendito seja o seu sangue que por nós pecadores verteu. Eis nesse sangue lavado com roupas que dão alvação os pecadores remidos. Os pecadores remidos que perante seu Deus já estão. Seu Deus já estão. Todo mundo cantando alvo mais que a neve. Alvo mais que a neve. Alvo. Alvo mais que a neve. Sim. Sim, neste sangue lavado. Mais alvo. Mais alvo que a neve eu serei. Quão espinhosa a coroa. Quão espinhosa a coroa. Gênesis 28, 15. Que Jesus por nós suportou. Oh, quão profundas as chagas que nos provam quanto ele amou. Alvo mais. Alvo mais. Que a neve. Que a neve. Alvo mais. Alvo mais que a neve. Sim, neste sangue lavado. Mais alvo. Mais alvo que a neve eu serei. Eis nessas chagas pureza. Eis nessa chaga pureza. Para o maior pecador. Para o maior pecador. Pois que são mais alvos que a neve. O teu sangue. O teu sangue. Nos torna Senhor. Nos torna Senhor. Alvo mais que a neve, cante. Alvo mais que a neve. Alvo mais. Alvo mais que a neve. Sim, nesse sangue. Sim, neste sangue lavado. Mais alvo. Mais alvo. Que a neve. Que a neve eu serei. Quem já achou? Gênesis 28, 15. Levante sua Bíblia, por favor. Aliás, antes de levantar, olha aqui para mim, por favor. Nesta quarta-feira, nós vamos falar de um assunto muito importante. Eu realmente não consigo entender como as pessoas creem que Jesus vai voltar, que o Senhor Jesus está às portas, e elas não vivem como deveriam viver. Eu não entendo. Se eu creio que Jesus está às portas, que ele vai voltar a qualquer momento, eu tenho que viver preparado para esse momento, para que eu não seja pego de surpresa. E a reunião de quarta-feira mostra isso.
Porque a proposta da reunião de quarta-feira não é prosperidade, não é bênção na família, não é, nenhuma outra área atendida a não ser a principal, a sua alma. O nome dessa reunião é Noite da Salvação. E como é que eu quero ser salvo e não venho nesse culto? As pessoas que não valorizam a quarta-feira, elas estão dando um sinal que elas não estão preocupadas com a vida eterna, elas não estão preocupadas com a eternidade. Quarta-feira agora, 19h30, lute para você estar aqui. Vai ter a grande noite da salvação. Amém? Abra mão de qualquer coisa que vai valer a pena. Levante, por favor, a sua Bíblia. Feche os olhos. Aberta em Gênesis 28:15. Meu Senhor e Rei, no nome do Senhor Jesus eu te peço, dai-nos entendimento, dai-nos compreensão. Essa reunião não pode ser mais uma reunião, essa palavra não pode ser mais uma palavra. Nós falamos tanto sobre o dia da luta com Deus, chegou, meu Pai. Fala, orienta através da tua palavra todos nós, mas que essa palavra produza temor e produza salvação, em nome de Jesus, amém. Gênesis 28, versículo 15, diz assim: e eis que estou contigo, e te guardarei por onde quer que fores, e te farei tornar a esta terra, porque não te deixarei até que haja cumprido o que tenho falado. Olha para mim, por favor. Eu não sei se você já parou. Não olha para a Bíblia agora, não. Olha aqui, ó, senhora, senhor, preste atenção. Eu não sei se você já parou para pensar o quanto Deus te livrou, o quanto Deus já te guardou, até no momento, de repente, que você se desviou dele, até no momento que você não conhecia ele, que você não estava na presença dele. Deus disse assim para Jacó: Jacó, eu não cumpri ainda o que eu tenho falado, o que eu tenho prometido, mas eu não vou te deixar até cumprir. Em outras palavras, eu não cumpri ainda porque você não permitiu. Deus não fez tudo na sua vida que Ele gostaria de ter feito. Deus quer fazer muito mais na sua vida. Mas Jacó atrasava o plano de Deus na vida dele. Será que não é esse o seu problema? Será que não tem um Jacó dentro de você que precisa morrer? Será que não tem algo em você que precisa ser mudado? E essa reunião você precisa deixar? Essa reunião não é mais uma. Nós falamos que nós teríamos a luta com Deus hoje, para que Deus fizesse em você o que Ele gostaria de fazer, para que Deus mudasse o que Ele gostaria de mudar. Jacó, por causa da falta de temor, ele lutava contra Deus. Você pode lutar de três maneiras. Diga assim comigo: sem Deus, contra Deus ou com Deus. Agora, preste atenção, por favor. O que é lutar sem Deus? É lutar confiando em você. É lutar confiando na força do seu braço, na sua sabedoria, na sua experiência. É lutar sozinho. É lutar com a sua capacidade. É não contar com Deus para nada. Quantas pessoas dizem que Deus é o bolso dela, o dinheiro dela? Quantas pessoas se acham capazes como Esaú, e porque se acham capazes, desprezam as coisas de Deus, desprezam Deus. Tem gente que você evangeliza ela, como já aconteceu comigo, ela cuspiu,
Ela virou a cara. Ela disse: não quero ouvir não. Você pode lutar sem Deus, como a maioria dos seres humanos fazem, que só lembram de Deus na hora da dor, na hora da dificuldade. É como a criança, né? Quando é criança só sai com o pai, só sai com a mãe, quer dar as mãos, mas quando começa a crescer, desde que eu me viro, desde que eu faço o que eu quero, eu sei o que eu estou fazendo, não se mete na minha vida. Os pais escutam muito isso: não sou mais criança. E mesmo os pais tendo toda vontade de ajudar, mesmo os pais tendo toda vontade de orientar, os pais não têm espaço, porque eles não querem ouvir os pais. Isso é lutar sem Deus. Agora, nós temos um problema maior dentro da igreja. E eu queria que você prestasse atenção nisso. Nós temos um problema sério. Escute, por favor. Infelizmente, nós temos muita gente lutando contra Deus. Bispo, como é que eu luto contra Deus? Sabe como é que você luta contra Deus? Quando você luta sem temor. Veja que Jacó, ele mentiu para o pai, usando o nome de Deus, no momento que era especial, no momento do pai abençoá-lo. Ele disse: pai, Deus, o teu Deus enviou uma caça ao meu encontro, e eu matei, por isso que eu fui rápido. Quando você está dentro da igreja, e você luta sem temor, você está lutando contra Deus. Pense, use a sua fé com inteligência, escute o que Deus está falando com você. Se a Bíblia diz que o pecado afasta a nossa vida de Deus, se eu sou afastado de Deus por causa dos meus pecados, como eu vou me aproximar dele no erro? Como eu vou me aproximar dele sujo? Se o pecado é que faz separação entre o homem e Deus, como? Me diga como eu vou conseguir me aproximar de Deus se eu estou escolhendo viver uma vida no pecado, viver uma vida no erro? Não tem como. Não existe como. Preste bem atenção, não deixe nada tirar sua atenção, por favor. Esse silêncio é importante para você pensar. Tem muitas pessoas que não erram porque elas não conhecem a verdade. Entenda isso. Há muitas pessoas que erram porque não conhecem a verdade, mas há muitas pessoas que não têm temor. Elas erram mesmo sabendo que é errado. Tem muitas pessoas que são atrevidas no pecado. Elas dão tempo ao pecado na vida delas. São pessoas que não dão espaço para Deus. São pessoas que mesmo dentro da igreja, se morrer, vai para o inferno. São pessoas que Deus queria que elas estivessem lá na frente, e elas estão lá atrás. E a culpa não é de Deus nem do pastor. A culpa é da teimosia do coração dela. A culpa é da rebeldia do coração dela. O pecado sempre separou o ser humano de Deus. E o temor é a parede que impede nós de pecarmos, que faz nós pensarmos: não, não vou fazer isso, isso não está certo, Deus não merece isso. Quando você tem temor, você luta com Deus. Quando você não tem temor, você luta contra Deus. Então você está dentro da igreja batendo cabeça, você está dando murro em ponta de faca, você está fazendo as coisas do seu jeito, como você acha.
E porque você resiste a Deus, você sabe que o que você faz está errado, você sabe que o que você pensa está errado, você sabe que a vida que você leva está errada, mas você insiste. Você brinca com coisas sérias, você brinca com altar, você brinca com campanha, você brinca com a Bíblia. Entenda, ou você tem temor, ou sua vida não muda. Salomão começou Provérbios falando que o princípio do saber é o temor é o princípio da sabedoria. E ele termina Eclesiastes, sabe como? Falando exatamente sobre o temor. Você vê a Bíblia, me mostre um na Bíblia que agiu sem temor e se deu bem, me mostre. Mas eu mostro vários que agiu com temor e se deram bem. O temor agrada a Deus, o temor faz você respeitar Deus. Não fique pensando que Deus quer que você leia mais a Bíblia, jejue mais, ore mais. Não é só isso que Deus quer. Deus quer que você viva para Ele, que você seja dEle, que você viva para alegrá-Lo, para fazer a vontade dEle. Deus sabe, desde a hora que você acorda até a hora de dormir, quais os pensamentos que você alimenta, os que agradam a Ele, os que desagradam a Ele. Eu não sei se você tem dado alegria para Deus ou tristeza, mas a pior coisa que existe, sabe qual é? É você ser desaprovado por Deus. Não adianta você ser aprovado pelo homem, se você está desaprovado diante de Deus. Essa reunião foi esperada, nós falamos dessa reunião durante um mês inteiro. Essa reunião é para você ser transformado no que Deus quer. Essa reunião é para você olhar para dentro de você e se avaliar. E pedir também para Deus te avaliar, para ver se em você há algum caminho mau. Essa reunião é para você lutar, para você recuperar o que você perdeu. Talvez você não perdeu todo o temor, você perdeu um pouco do temor. E por falta de temor, você já olha hoje para muitas coisas que você olhava com um olhar santo, puro, você olha hoje com maus olhos. Pela falta de temor, hoje você alimenta uma mágoa no seu coração. E Deus sabe disso, Deus vê. E o diabo também vê. Você não pode sair desse culto hoje com mágoa. Você não pode sair desse culto com malícia, com maus olhos. Você não pode. Você vê as pessoas dizendo lá fora, eles querem seu dinheiro. Não, eu não quero seu dinheiro, eu quero sua vida para Deus. Eu quero muito mais do que seu dinheiro, eu quero sua vida toda no altar de Deus, para Deus fazer o que Ele quer na sua vida. Você nem imagina o que Deus quer fazer através de você. Você não imagina. O temor é a coisa mais linda que existe na vida cristã. Deus quer que você conheça mais dEle. Só que a intimidade do Senhor é para os que o temem. Não tem intimidade para quem não tem temor, para quem não tem respeito com as coisas de Deus. Amém? A maneira que você senta mostra seu temor. A maneira que você assiste o culto, que você ora, que você lê a Bíblia, que você busca a Deus, mostra o seu temor. Você que conversa na hora da palavra, você que não sabe fazer silêncio, mostra a sua falta de temor. E você não imagina o quanto você perde com Deus pela sua falta de temor. Há pessoas que trabalharam de noite, aqui há enfermeiras, aqui há médicos, e sabe o que é que eles fazem? Aqui há policiais que têm uma carga horária puxada, quando estão com sono, ficam em pé, para não dormir na hora da palavra, temor. Sabe por quê? Porque eles mostram para Deus que a palavra de Deus é especial para eles, dá valor à palavra de Deus, a palavra de Deus muda a vida deles, a palavra de Deus soma na vida deles. Mas quem dorme, mostra, sabe o quê? Que a palavra de Deus em nada é a mesma coisa. Deus disse, eu odiei Esaú. Sabe por que Deus odiou Esaú? Porque a escolha de Deus para Esaú era desprezada. Nunca despreze a palavra de Deus.
Nunca despreze as coisas de Deus. Tenha temor. O temor é que vai fazer você ser verdadeiro com Deus. O temor é que vai fazer você parar de mentir, parar de ser um aqui dentro e outro lá fora. O altar não é um palco. Aqui não é lugar de teatro. Eu tenho que pregar e viver, viver e pregar. Eu não posso estar aqui no altar se dentro de casa eu bato na minha esposa, se dentro de casa eu maltrato a minha esposa, se dentro de casa eu dou um mau testemunho para os meus filhos. Eu não posso estar no altar se lá fora eu minto, se a minha vida é falar meias verdades. Hoje é dia do Jacó morrer. Você sabe o que é lutar sem Deus? Você sabe o que é lutar contra Deus? É lutar sem temor, é lutar no erro. Você sabe que está errado. Você sabe que não é para agir assim, mas você age. Você sabe que não é para você bater de frente com o seu marido e você bate. Mas você sabe que está escrito que você tem que ser submissa, mas você não é. Você insiste. Quando você é exortada, você bate de frente. Você na frente dos outros, você envergonha seu marido. Mas você está na igreja. Você defende os outros, mas nunca defende ele. Você não soma. Você só vê os defeitos dele. Você está dentro da igreja, mas dentro de casa, sua esposa sofre com você. Porque você tem educação para falar com todo mundo, menos com ela. Você não valoriza o quanto ela soma na sua vida. Você não valoriza, você não olha para ela como igreja. Então você maltrata a igreja, porque ela representa a igreja para você e você representa Jesus para ela. Se você não respeita seu marido, então a sua conversão é mentirosa. A sua conversão é mentirosa. Você se diz de Deus, mas você não tem humildade. E a primeira característica de quem se converte, de quem tem um encontro com Deus, de quem recebe o Espírito Santo, é humildade. Humildade. Mas talvez você não aguenta ouvir, você aguenta falar, mas na hora de você ouvir, de ser repreendida, você não aguenta. Você solta os cachorros, você solta os gatos, você solta seu zoológico. Sabe por quê? Porque o zoológico está dentro de você. Você traz coisas do seu passado, eu sempre fui assim. Sabe como é que você se defende? A homem não manda em mim. Ele não quer mandar em você não, mas ele seria muito feliz se ele tivesse uma mulher de Deus do lado. Você pensa que Deus não vê como você trata seu marido? Você está pensando que você vai ser salva? Se você dá mau testemunho dentro de casa, se seus filhos estão sendo criados vendo um péssimo testemunho, seus filhos não vão querer o seu Deus. Seus filhos de repente não vão querer nem casar. Nem casar seus filhos vão querer. E vão dizer, eu não quero o Deus da minha mãe, não quero o Deus do meu pai, porque ela vive enfiada na igreja e dá um péssimo testemunho. Seus vizinhos de repente escutam as brigas. Não sabe falar de voz baixa, com voz baixa. Não sabe parar na hora que tem que parar. Sabe o que é isso? É falta do Espírito Santo. Porque a igreja não transforma você, mas o Espírito Santo transforma e te dá domínio próprio. Então você sabe a hora de falar, você sabe a hora de ficar calado. Lutar com Deus, sabe o que é? É você botar toda a sua força para deixar de ser quem você é. Isso é lutar com Deus. Hoje é o dia da luta com Deus. O céu está esperando essa luta. Deus está esperando essa luta para transformar você em quem você tem que ser. De repente você é um filho que só vem para a igreja porque seu pai pede, porque sua mãe fica no seu pé. Mas sua mãe e seu pai vai desaparecer, ou sua mãe vai desaparecer. Daqui a pouquinho Jesus está voltando e não vai ter mais ninguém no seu pé. Aí você vai ver como é que vai ficar esse mundo. Aí você vai dar valor à sua mãe, a seu pai. Você que não obedece os seus pais, mas você está na igreja. Não se preocupe não. Um dia você não vai ter mais pai nem mais mãe para pegar no seu pé. Aí você vai sentir falta. Porque você acha que você é dono do seu nariz, porque você está de maior, porque você trabalha. Só que cada vez que você desrespeita seus pais, você vive menos. Você está tirando dias da sua vida.
E quanto mais você obedece seus pais, mais Deus prolonga os seus dias de vida. É uma promessa. Amém? Nós não estamos brincando de igreja. Tudo que o diabo quer é tocar no seu temor. Tudo que o diabo quer é uma igreja sem temor. É uma igreja Jacó. É uma igreja sem respeito a Deus. Tema a Deus. Você não está aqui por causa de um pastor, de um bispo. Você está aqui por causa de Deus. Ele está olhando para dentro de você. Ele quer que você lute com Ele para que Ele consiga trabalhar na sua vida e tirar o atraso da sua vida. Você está pensando que o que você alcançou é muito? Não é nada diante do que Deus quer fazer com você. Há pessoas antigas na igreja e nem certeza da salvação ela tem. Tem o maior medo da morte, tem o maior medo de Jesus voltar. Como é que eu tenho que lutar, bispo? Abra aí sua Bíblia em Lucas 15, 8. Não acabou não, tá? Tem mais, só o começo. Lucas 15, 8. Olha para mim aqui, por favor. Já acharam? Lucas capítulo 15, versículo 8. Quem já achou? Diz assim: o qual a mulher que tendo 10 dracmas, se perder quantas? Uma dracma, não acende a candeia e faz o quê? E varre a casa e busca com diligência até achar. E achando-a, convoca amigos e vizinhas, dizendo: alegrai-vos comigo, porque já achei a dracma perdida. Assim vos digo que há alegria diante dos anjos de Deus por um pecador que se arrepende. Olha para mim, por favor. A mulher tinha 10 dracmas. Escute isso, por favor. A mulher tinha 10 dracmas. Ela não perdeu todas, ela só perdeu uma. Mas teve disposição para buscar. Há quem tinha muito temor, hoje tem pouco. Não perdeu todo o temor, mas já está fazendo coisas que não deveria fazer. Já voltou a fazer coisas que tinha deixado de fazer. Deus sabe o que você faz lá fora. Deus sabe o que você está pensando agora. Se eu pudesse colocar a mão na sua cabeça e seus pensamentos saírem nesse telão, tem gente que ia sair correndo daqui. Mas o meu Deus sonda o mais íntimo do seu ser. Essa mulher perdeu a dracma, mas ela foi buscar, ela foi procurar até achar. Hoje é dia do culto não acabar até você achar a vida nova que Deus tem para você. Hoje é a reunião de você não parar de buscar até Deus te transformar, até você ter de volta o que você perdeu. Talvez você perdeu o primeiro amor, talvez você perdeu a primeira fé, talvez você perdeu o temor. E Deus quer que a gente resgate. Essa mulher pegou luz. Talvez o que está faltando na sua vida é luz, é Deus. Deus é luz. Jesus disse: eu sou a luz do mundo. De repente está faltando luz. Você sabe que está faltando Deus. Você está se apagando. E Deus quer trazer luz para você. Essa mulher pegou a vassoura. Ela foi varrer. Naquele tempo o piso não era assim de granito, de mármore, de lajota, de ardósia, não. Era de pó, de barro. Ela perdeu, então ela foi varrer, porque no meio daquela sujeira poderia estar ali o que ela perdeu. Será que no meio dos seus pecados você não perdeu a sua salvação, a sua comunhão com Deus? Você acha que Deus é um Deus que só quer te livrar do inferno? Deus quer comunhão, Deus quer intimidade. Quando Deus criou o ser humano, Ele não jogou no mundo não, Ele vinha todo dia, Ele quer comunhão. Ele deu o filho dele para resgatar essa comunhão. Deus quer comunhão. Deus está com a esperança de você mudar hoje. O Espírito Santo está com a esperança de você se entregar 100% para Ele hoje.
Aquela mulher jogou luz, pegou a candeia, ela começou a varrer. E no momento que ela achou, ela chamou os vizinhos, as vizinhas, as amigas, e ela comemorou. Ei, vale a pena lutar com Deus? Vale a pena parar de resistir a Deus? De repente tem coisa em você que chateia Deus. Não chateia só quem convive com você, não. O seu ciúme doentio que sufoca, que mostra sua fraqueza, que mostra sua dependência dos outros, o seu medo de ser traído ou traída. Com ciúmes ou sem ciúmes, se quiser te trair, vai te trair. Porque quando a pessoa está mal, ela dá nota em éter. Sim ou não? Não é a sua fiscalização que vai fazer você deixar de ser traída ou traído. Pode botar detetive, pode comprar uma lupa, o tamanho do mundo. Sua expectativa tem que estar em Deus e não no homem. Bispo, e se ele me decepcionar, Deus não te decepciona. E se ele me deixar, Deus nunca te deixa. Deus disse para Jacó, não te deixarei até cumprir o que eu tenho falado. Deus nunca desistiu de você. Deus quer que você agora entenda que não são pessoas que estão ligadas a esse momento. É você e Deus, Deus e você. É o seu momento de lutar com Deus. De falar, Deus, eu não quero mais ser assim. Eu sou insegura, eu sou medrosa, eu sou uma pessoa difícil de lidar, eu sou uma pessoa nervosa, eu sou uma pessoa que não me controlo, eu herdo isso dos meus pais, dos meus avós, da minha criação, mas eu não quero. Eu quero ser o que te alegra. Eu quero ser salvo. Participe desse culto como se hoje fosse sua última reunião, como se Jesus fosse voltar do final do culto. Decida a sua vida. Amém? Decida. Pare de perder tempo dentro da igreja. Foram anos e mais anos e mais anos que Jacó perdeu. Você já perdeu muito tempo. É porque você não consegue enxergar o que o pecado já fez você perder. É porque você não consegue enxergar aonde você poderia estar se não fosse os seus vacilos. Talvez você não conseguiu enxergar ainda. O que é que você perdeu, hein? O que Deus quer que você tenha de volta? O que é que você perdeu? O que é que Deus não está mais achando em você que precisa voltar a achar? Eu não sei como você está com Deus. Mas uma coisa eu sei, Deus está querendo, Deus está buscando, Deus está tocando. Eu não quero que você venha orar para os outros verem, ficar gritando, chamando a atenção, não, mas eu quero que você busque hoje. Hoje eu quero que você ore como você nunca orou. Você vai lutar com teu Deus, você vai lutar com teu Deus. É hoje, é agora. Fique em pé no seu lugar. Escute isso, por favor, Psyll. Enquanto você não morrer para esse mundo, para a sua vontade, você não vai nascer para Deus. No reino de Deus é assim. Se o grão de trigo caindo na terra não morrer, fica ele só. Deus não vai ficar com você. Ele pode não desistir de você, mas ele não vai ficar com você. Você vai ficar só. Mas se o grão de trigo morrer, ele dá muitos frutos. Deus te escolheu. Eu não sei há quantos anos atrás você veio para a igreja. Eu não sei quando você conheceu o evangelho. Eu não sei. Você sabe por quê? Quando você ficou fraco, quando você esfriou na fé, quando você se afastou de Deus, sabe por que você sofreu? Porque se Deus não apertasse, você não voltava.
Por isso que a vida sem Deus é amarga. Por isso que quando eu converso com as pessoas afastadas, elas só me contam sofrimentos e dores. Igual a mulher falou: bispo, eu estou vendo o diabo lá em casa. Bispo, eu não durmo. Bispo, eu não tenho paz. E eu sei que Deus é bom. Eu sei que Deus é maravilhoso. Mas Ele não está sendo maravilhoso com ela, porque ela tem virado as costas para Deus. Então Deus permite que a vida seja amarga, a vida seja dura, para você lembrar de Deus e voltar para Ele. Deus quer você com Ele. Deus te escolheu. Deus não vai abrir mão de você. Deus só está esperando, esperando você se render, você se curvar, você dizer para Ele: Deus chega, Deus chega. Chega, chega, acabou. Eu quero mudar. Você que trouxe o seu sacrifício, segure na sua mão. Pegue o seu sacrifício. Você vai buscar aqui na frente, na hora de subir no altar, eu vou te chamar. Vem aqui diante do altar, com o seu sacrifício na mão. Você que já cumpriu essa semana, você que vai cumprir amanhã, você pode ficar no seu lugar. Mas você que está com o seu voto, vem aqui diante do altar. Você vai pegar a Santa Ceia quando subir no altar. Os demais, a Santa Ceia está no lugar, vocês vão pegar no lugar. Mas vocês aqui, depois da sua luta com Deus, você vai subir no altar, vai pegar a Santa Ceia. Depois que você sacrificar, olha aqui para mim, por favor. Você pega a Santa Ceia e volta para o lugar para você ceiar. Amém? Se porventura você não fez a fogueira santa e você quer pegar o envelope, quando acabar eu vou colocar aqui, você pega. Se você não está trazendo o seu voto todo hoje, todo, você pode entregar o que você trouxe, pegar outro envelope e até o dia 30 você pode cumprir. Amém? Mas olha para mim, por favor. Não é depois, não. É agora. Você tem que ser transformado agora. É agora. Agora é a sua luta com Deus. É agora que você tem que encarar quem você é. Hoje é o dia da verdade. Feche os seus olhos. Senhor, há tanto tempo que eu tento mudar. Senhor, há tanto tempo que eu tento mudar. E do meu passado me livrar. E do meu passado me livrar. De todos tantos erros que eu já cometi. De todos tantos erros que eu já cometi. Eu sei. No fundo nem mereço o seu perdão. No fundo nem mereço o teu perdão. Mas sei que consideras minha intenção. Mas sei que consideras minha intenção. E que foi pela dor que eu cheguei aqui. E que foi pela dor que eu cheguei aqui. Eu quero ser. Eu quero ser. Tudo que o Senhor quer que eu seja. Tudo que o Senhor quer que eu seja. Estar onde o Senhor quer que eu esteja. Estar onde o Senhor quer que eu esteja. E que a tua vontade prevaleça em mim. E que a tua vontade prevaleça em mim. Vida, tua bênção ser completa em minha vida. Eu sei que não existe outra saída. Eu sei que não existe outra saída. Entrego-me completamente em teu altar. Entrego-me completamente em teu altar. Muda meu ser. Muda o meu ser. Eu quero ser. O Senhor quer que eu seja. Tudo que o Senhor quer que eu seja. Estar onde o Senhor quer que eu esteja. Estar onde o Senhor quer que eu esteja. E que a tua vontade prevaleça em mim. E que a tua vontade
pode prevalecer em mim. Eu quero ver. Eu quero ver. Tua bênção ser completa em minha vida. Tua bênção ser completa em minha vida. Eu sei que não existe. Eu sei que não existe. Outra saída. Outra saída. Entrego-me completamente em teu altar. Entrego-me completamente em teu altar. Muda meu ser. Muda o meu ser. Meu Pai. Meu Deus. Eu não posso mudar ninguém. Não tem anjos que possam fazer isso, nem arcanjos, nem querubins. Ninguém muda o ser humano, nem ele mesmo, porque essa pessoa já tentou mudar várias vezes e vira e mexe, ela cai nos mesmos erros. Ela volta a te entristecer da mesma forma. Eu sei que o Senhor não desiste de nós. Mas nós não queremos te resistir. Nós não queremos lutar sem o Senhor, nem contra o Senhor. Porque somos pó. Somos barro. Não somos nada, basta uma dor para nós lembrarmos da nossa humanidade, basta uma dor para o orgulho ir embora, para a vaidade ir embora. Quando a gente sente uma dor, a gente não quer saber como está o cabelo, se a roupa que estamos vestindo é bonita. A gente só quer saber de se livrar da dor. Meu Pai, meu amigo, meu Senhor, meu tudo, nós estamos indo para o Jaboque. Nós precisamos lutar contigo. Tem muita coisa em mim, meu Pai. Que eu não quero mais. Tira, Senhor. Tudo que não te agrada. Tira. De mim. Do caminho mau, me sonda. Eu já me avaliei, eu sei que tem muita coisa que o Senhor tem tido paciência e não tem me rejeitado, mas eu quero ser a tua alegria. Quero que a minha vida exale teu perfume. Eu quero ser o que o Senhor quer que eu seja, estar onde o Senhor quer que eu esteja. Vem, meu Pai. Vem nos mudar. Ainda que doa, ainda que traga dor, lágrimas, tu tocaste na articulação de Jacó. Doeu, mas valeu a pena. Eu não quero sair o mesmo Jadson desse altar hoje.
conheces minhas inquietações, minhas inclinações, minhas intenções, minhas precipitações no falar, no agir. Minhas fraquezas. Eu estou aqui, meu Pai. Tira todo Jacó de mim, do teu povo. E a tua igreja, meu Pai, que não pode mais ser a mesma. Ela vinha lutando contra o Senhor na rebeldia do coração, no pecado, no erro. Ela sabe o que é errado e vinha fazendo o que era errado, mesmo sabendo que te desagrada, com atrevimento, com ousadia para o erro. Mas agora dá espaço para ti. Ela quer achar o que perdeu, ela não era assim. Ela perdeu o primeiro amor. Ela tem vindo para a igreja arrastada. Ela chega atrasada porque ela quer. Mas hoje ela entendeu. Hoje ela foi tocada. Ela perdeu os bons olhos, a pureza. Hoje ela julga, critica, fala dos outros. Pai, vem, Pai. Por favor, meu Deus, venha. Nós precisamos de mais luz, nós precisamos de Ti. Às vezes nós não enxergamos o que está na nossa frente. Precisamos de luz. Acende nossa candeia. Perdoa, Pai. Perdoa nossos erros. Perdoa nossas tantas falhas. A gente te entristece mais do que te alegra. A gente erra mais do que acerta. Mas mesmo assim, o Senhor não desiste de nós. Deus nunca desistiu de você. Nunca. Ele nunca vai desistir de você. Ele tem tanto para você. Tantas coisas que você nem imagina. Mas Ele quer você. Fale com Ele. Luta. Abra tua boca, clame. Faça como Jacó. Esqueça quem está do teu lado. Fala para ele, não pode acabar o culto e eu ser o mesmo. Isso não pode continuar dentro de mim. Me salva. Me levanta. Talvez você caiu de novo. Eu aprendi a andar caindo, a andar de bicicleta caindo. Eu aprendi errando. Ele perdoa seu erro. E Ele faz você sentir a tristeza que Ele sentiu quando você errou. Ele te mostra os seus pecados. Mas também Ele te mostra
que Ele é teu Salvador, que Ele é tudo, que Ele te perdoa. Ele viu quando você tomou o banho hoje. Ele viu quando você preparou teu sacrifício, trocou de roupa. Ele viu tudo que você fez. E Ele aceita teu sacrifício. Pode se preparar para subir agora. Agora é o seu momento. Olho pro altar. Jesus está me chamando para cear. Jesus está me chamando para cear. Eu sei que vou chorar. Eu sei que vou chorar. Há um segredo que eu preciso confessar. Há um segredo que eu preciso confessar. Sinto culpa, sinto medo. Sinto culpa, sinto medo. Quero abrir meu coração. Quero abrir meu coração. Deixar o meu pecado. Deixar o meu pecado. Pedir o teu perdão. Pedir o teu perdão. Não vou olhar atrás. Não vou olhar atrás. E eu sei que vou ter paz. Quando ouvi Jesus dizer, quando ouvi Jesus dizer, filho, vai, não peques mais. Filho, vai, não peques mais. A minha vida nesse altar irá recomeçar. A minha vida nesse altar irá recomeçar. Pode começar a subir, minha amiga, meu amigo. Minha aliança com meu Deus não pode acabar. A minha vida sem Jesus. Não tem razão. Não tem razão. Toma, Senhor, meu coração. Toma, Senhor, meu coração. Na santa ceia. Na santa ceia. Da minha decisão. Da minha decisão. A minha vida nesse altar irá recomeçar. A minha vida nesse altar irá recomeçar. Minha aliança com meu Deus. Pode acabar. Pode acabar. A minha vida sem Jesus. A minha vida sem Jesus. Não tem razão. Não tem razão. Toma, Senhor, meu coração. Toma, Senhor, meu coração. Na santa ceia da minha decisão. Na santa ceia da minha decisão. Eu olho pro altar. Eu olho pro altar. Jesus está me chamando para cear. Jesus está me chamando para cear. Eu sei que vou chorar. Eu sei que vou chorar. Há um segredo que eu preciso confessar. Há um segredo que eu preciso confessar. Sinto culpa, sinto medo. Sinto culpa, sinto medo. Quero abrir meu coração. Quero abrir meu coração. Deixar o meu pecado. Deixar o meu pecado. Pedir o teu perdão. Pedir o teu perdão. Não vou olhar atrás. Não vou olhar atrás. E eu sei. E eu sei que vou ter paz. Quando ouvi Jesus dizer, quando ouvi Jesus dizer, filho, vai, não peques mais. Filho, vai, não peques mais. A minha vida nesse altar irá recomeçar. Minha vida nesse altar irá recomeçar. Minha aliança. Minha aliança com meu Deus não pode acabar. A minha vida sem Jesus não tem razão. Jesus não tem razão. Toma, Senhor, meu coração. Toma, Senhor, meu coração.
decisão, na santa ceia da minha decisão. Jesus, não tem razão. Toma, Senhor, meu coração, na santa ceia, da minha decisão. Ah, meu amigo, minha amiga, pegue a sua ceia. Na frente da tua cadeira tem a ceia. Pegue a tua santa ceia. Se não tiver, levante a mão que o pastor leva até a senhora, até o senhor. Segure a sua ceia. É a ceia da decisão, da nova vida, da luta com Deus. Você não vai mais resisti-lo. Você não vai mais desagradá-lo. A partir de hoje é diferente. A partir de hoje é diferente. Hoje fica a velha natureza, a velha pessoa. Fica tudo no altar, tudo aqui. Você ouviu ele te chamando e você veio. Então sua vida não pode continuar a mesma. Não, não vai. Não vai porque ele é justo. Não vai porque ele é verdadeiro. Não vai porque ele é santo. Ele é poderoso. Não vai porque ele é grande. Ele é misericordioso. Ele te aceita. Talvez novamente. Talvez você já tinha vindo e tinha deixado. Ou já veio, já voltou. Já veio, já voltou. Agora é para sempre. Agora é para andar diferente. Aleluia, aleluia, aleluia. Essa santa ceia aí representa Jesus. Quem não pegou, levante a mão. Quem já pegou, coloque a ceia no coração. No coração. Seja abençoado, minha amiga, meu amigo. Que Deus te responda. Seja honrado pelo teu Deus. Seja aprovado na sua fé. Talvez você receba críticas por causa da tua fé. Talvez muita gente fala para você o que falaram para Maria. Que desperdício. Não, não é desperdício não. Teu Deus merece muito mais. E você sempre vai ser assim. Sempre vai dar o melhor. Sempre vai se colocar por inteiro na dependência dele. Você não luta sem ele. Você depende dele. Conta com ele. Está na mão dele. É dele. Aleluia. Aleluia. Quem não pegou, levante a mão para o pastor, o obreiro ver. Muita gente, obreiros. Muita gente lá em cima, na escadaria aqui. Leva a ceia. Leva a ceia. Louvado seja o nome de Jesus. Está tendo festa no céu. Está tendo alegria. Valeu a pena toda essa luta. Porque agora ele se revela para você. Porque agora você está nas mãos dele. Agora você recebe a marca dele. Vai passando no altar e voltando para o lugar. Você recebe a marca dele. Minha amiga, meu amigo. Eu não sei se você está entendendo a grandiosidade disso. Mas agora o Espírito Santo está trabalhando no seu ser. Aleluia. Louvado seja o nosso Deus. Levante a ceia. Erga ela na sua mão. Você tem consciência do que ele fez? Você sabia que
aquele cordeiro. Quando Israel estava no Egito, Deus mandou pegarem um cordeiro. Sabia que aquele cordeiro simbolizava Jesus? Sabia que aquele cordeiro não podia ter uma mancha, não podia estar defeituoso? Aquele cordeiro representa o teu Senhor que morreu na cruz sem pecado por nós. Aquele cordeiro tinha que ser comido tudo. Aquele cordeiro era o centro de tudo. E é isso que Jesus quer ser na sua vida, o centro de tudo. Jesus quer ser o centro de tudo. Nós estamos aqui por causa dele. Ele é o centro de tudo. Então aquele cordeiro foi morto. E os umbrais das portas eram marcados com o sangue do cordeiro. O anjo da morte via. O diabo sabe quem tem a marca do sangue de Jesus. E ele vai te marcar nessa manhã. Você vai ter a marca de Jesus. Você vai ser protegido por Jesus, guardado por Jesus, abençoado por Jesus. Então aquela marca livrava aquela casa do mal. Esse mundo é mal, esse mundo é mal. Mas você está marcado por Jesus. Minha amiga, meu amigo, tenha certeza da sua salvação. Tenha convicção de que Deus é contigo. Ele foi erguido no madeiro. Ele é o cordeiro que nos trouxe a paz. É por causa dele que nós temos vida. Levante o corpo de Jesus. Aleluia. Foi de graça, ele deu de graça a vida dele. Ele é a vida. Ele disse: eu sou o caminho, eu que levo para o céu, eu que levo para o Pai. Ninguém vê o Pai se não for por mim. Eu sou a verdade. Você aceitou a verdade, você encarou quem você é. Mas ele disse: eu sou a vida. Nós vamos nos alimentar da vida que há nele. Ele nos alimenta com vida. Não tem mais lugar para a morte, agora é a vida. A vida está em Jesus. Talvez você procurou vida em tantos lugares, não encontrou. Aleluia. Louvado seja Deus. Receba força para vencer todos os desafios que vierem pela frente. Aleluia. Levante o cálice. Abra o cálice e erga os céus. Essa é a marca dos salvos que são lavados e remidos nesse sangue. Não importa os erros que você cometeu durante toda a sua vida, o que importa é que hoje você vai ficar mais alvo que a neve. Hoje você é lavado, lavado no sangue de Jesus. Pode beber do sangue dele. Aleluia. Nós não falamos que o Espírito Santo vinha. Olha ele aí contigo. Guarde seu copinho. E agora você pode adorá-lo, glorificá-lo. Agora você pode cantar, continuar orando. Fique à vontade.
Tu és mais precioso que os tesouros dessa terra. Tu és, aleluia, mais precioso, receba, Pai, que os tesouros desta terra. E tudo aquilo porque os homens fazem guerras. E tudo aquilo porque os homens fazem guerra. Por não saberem. Por não saberem. Como é grande. Como é grande. O teu valor. O teu valor. Fala para ele, tu és. Tu és. Fonte eterna que jorra em minha alma. A fonte eterna que jorra em minha alma. E nos momentos mais difíceis minha calma. E nos momentos mais difíceis minha calma. Tua palavra me sustenta nas provações. Tua palavra me sustenta nas provações. Se quiser, ergue os braços, ergue e cante. Tu és Senhor. Tu és Senhor. Escudo, fortaleza e proteção. Escudo, fortaleza e proteção. Aquele que responde minha oração. Aquele que responde minha oração. E nas lutas se levanta em meu favor. E nas lutas se levanta em meu favor. Tu és Senhor. Tu és Senhor. O único a quem eu rendo adoração. O único a quem eu rendo adoração. Minha maior riqueza é a tua salvação. Minha maior riqueza é a tua salvação. Só tu és Senhor. Só tu és Senhor. Só tu és. Só tu és Senhor. Senhor. Agora você pode se declarar, pode dizer: eu te amo, eu te adoro. Ah, minha amiga, meu amigo, não foi ouro, não foi prata que te comprou, foi o sangue do nosso Salvador, foi a vida de Jesus. Receba a vida, se alimente da vida, receba o Espírito Santo, seja transformado no novo Israel, no Israel de Deus. Receba o Espírito Santo, não acaba esse culto, não acaba sem ele te selar, te batizar. Ah, minha amiga, meu amigo, receba o Espírito Santo, fique à vontade. Pode falar na língua dos anjos. Isso. Receba de volta o temor, a força para resistir sua vontade. Receba o domínio próprio. Receba, minha amiga, meu amigo, a nova vida que ele reservou para ti. Fala para ele: eu te amo, eu te adoro, aleluia. Dê glórias ao nome dele. Fique à vontade. Agora abraça o seu corpo, não diga nada, faça silêncio. O Deus que estava no Jaboque está aqui, e ele está dizendo para você: não se chamarás mais Jacó, e sim Israel.
A partir de agora você vai ser o que eu quero que você seja. Eu sou com você. Eu te guardei, eu sei tudo de você. Eu sei dos medos, eu sei de tudo, eu sei do que você tem pela frente para enfrentar. Não se preocupe com Esaú, com as ameaças, não. Porque eu já estou na sua frente. Eu estou com você, hoje, amanhã e para todo sempre. Obrigado, Jesus. Obrigado, meu Deus. Louvado seja teu nome, meu Pai. Santo, santo, santo é o Senhor. Maravilha. Nós aplaudimos o teu santo nome, meu Deus. Aleluia, aleluia. Resplandece a tua luz no nosso ser. Aleluia. Entregamos o jejum nas tuas mãos, a nossa vida. Graças a Deus. Graças a Deus. Te adoramos, ó Cristo. Vamos cantar bem bonito para o nosso Deus. É vida nova agora. Te rendemos louvores. Te rendemos louvores. Pega os jornais, por favor. Porque ressuscitaste. Porque ressuscitaste. E aos homens mostraste teu poder e teu amor. Tu és o nosso, nosso consolador, o nosso rei e libertador. Príncipe da paz, a rosa de Sharon, o supremo e poderoso, meu Senhor. Enquanto vais em mim, eu tiver, e a tua luz no meu rosto brilhar. Quero te adorar, e dedicar a minha vida a ti, Senhor. Graças a Deus. Graças a Deus. Amém, amém. Graças a Deus. Tenho certeza que a partir de hoje você é uma bênção. Amém? Vamos voltar atrás, não. Daqui para frente. Se você puder. Dá aqui o jornal, por favor. Se você puder dar. Se você puder dar esse jornal para uma pessoa sofrida, faça isso, tá? Cada jornal custa R$2. Se você puder, eu posso, bispo. Você vem aqui na frente, fala a quantidade que você pode doar. Se alguém trouxe algum envelope, não entregou ainda, põe na sacola. Nós vamos terminar a reunião agora. Sai para casa abençoado. 18 horas, o bispo Francisco vai estar aqui na terapia, aliás, no estudo do Apocalipse. No estudo do Apocalipse, às 18 horas. Pega o envelope da fogueira, por favor. Arimateia vai estar lá na porta ajudando as pessoas, né? As pessoas que falaram assim, bispo, eu cumpri, mas eu não cumpri todo. Eu posso pegar outro envelope para trazer? Pode. Você que veio hoje, bispo, eu não entrei na campanha, estou vindo hoje, mas eu quero entrar. Vem aqui na frente, pega o seu envelope, por favor. Aliás, pode até subir no altar e pegar, tá? Então põe aqui, é melhor, na beira do altar, é melhor. Estendo as mãos na minha direção. Quem vai se batizar, quando acabar o culto, você se batiza. Olha aqui para mim, ó. Já que você agora é uma bênção, que a sua semana, a sua família, tudo seja uma bênção. Que Deus seja com vocês hoje, amanhã
e para todo sempre. Deus abençoe a todos. Amanhã na nação. Deus abençoe, gente.